Muito bom dia, internautas. Começando mais um Freud Explica. E começando com uma frase hoje de Freud, né? Que o ser humano é feito de carne, mas ele precisa viver como se fosse feito de ferro. E realmente, em vários momentos da vida, a gente precisa ser praticamente um robô para poder suportar algumas coisas, né? E hoje, gente, um tema muito interessante, a síndrome de Diógenes, mais conhecidos como acumuladores, tá? Pessoas que vão acumulando, tá? Objetos ou animais. E vamos entender um pouco, tá? E desmistificar, tirar o estigma, tá? De que são pessoas sujas, preguiçosas, porque tem todo um contexto individual e pessoal e social para que isso aconteça. Para que vocês entendam, Diógenes foi um filósofo grego, tá? Aproximadamente 300 e pouquinho antes de Cristo, e ele vivia num barril, tá? E ele vivia muito isolado, ele saía com uma lanterna e ele dizia que buscava um homem que fosse um homem íntegro, né? Então, assim, ele acumulava objetos em volta do barril e sempre com animais em volta. Por que síndrome de Diógenes? Na verdade, mais por alguns acúmulos de objetos que ele deixava em volta desse barril, tá? E por uma necessidade de isolamento. Diógenes se isolava do mundo porque ele dizia que as pessoas não. Inclusive, ele dizia que os animais eram muito mais, preciosos do que as pessoas. Né, muito mais confiáveis. E daí surgem os acumuladores. Muitas pessoas falam que pode ser um transtorno obsessivo compulsivo, quer dizer, tem um espectro aí do toque, mas eu acho muito importante a gente pensar em acumular o que que significa para a pessoa, né, que está acumulando. Então, quer dizer, no momento em que eu estou acumulando coisas na minha casa, eu estou me protegendo, eu estou formando uma barreira em volta de mim. Pode significar medo, desespero, né, insegurança. Vamos entender então. Eu estou com uma convidada muito especial, a Flávia Valentini. Flávia, obrigada pela presença, tá? Flávia, perdeu a mãe que era acumuladora. Então, assim, eu sinto muito. Tá mesmo, e eu agradeço você estar passando adiante, porque no Brasil a gente ainda tem muita pouca informação, e aí se forma essa pouca informação, infelizmente leva a preconceito, a julgamento, né? E eu acho que é sempre bom a gente estar explicando e levando isso à frente, né? Para que as pessoas entendam o que é realmente, né? Fala você, Flávia, como é que foi o seu processo de descobrir essa doença da sua mãe? Bom, obrigada pela oportunidade. Eu descobri num determinado momento, eu morei com minha mãe até meus 29 anos, e eu descobri num momento onde eu estava limpando o meu quarto. E resolvi tirar o lixo do meu quarto. Lixo de cadernos, de coisas minhas particulares, de escola, e jogar fora. E tem um saco enorme desse tamanho. E eu colocava na porta do quarto para levar para baixo. Aí ela chegou, viu isso. O que você está fazendo? Eu falei, estou jogando fora. Mas como você está jogando fora? Estou jogando fora coisas inúteis, quero deixar espaço para renovar, para reciclar e tal. Ela ficou num grau de histeria que eu puxava o saco de um lado, ela puxava do outro, eu puxava. Olha Até que ela só. arrancou o saco e me bateu. E nesse momento eu falei, tá errado. Tem alguma coisa errada. Só que como eu morava com ela e assim, tinha certo respeito pela idade, pela hierarquia, eu acabei Claro. não. Eu brigava muito com ela, eu tinha ataques histéricos de querer jogar coisas fora, fazia as coisas escondidas, quando ela descobria, brigava. Existia uma briga danada, né?
Saí, casei. Ela mudou a fechadura da porta, eu não podia entrar. Então aí ela teve a liberdade, morando sozinha, de acumular o que ela quisesse. Num determinado momento, ela não deixava mais eu entrar na casa. Então eu fiquei quase 2 anos sem entrar. Eu a pegava na porta de casa, o que é normal. Que acontece muito, né? Esse isolamento social, né? Quer dizer, o acumulador ele tem esse isolamento e o que torna mais difícil para o familiar, inclusive, até perceber o problema e saber até que ponto o problema tá, né? Quer dizer, então isso é muito, muito difícil mesmo, né? E você falando do Diógenes com uma lanterna buscando um ser humano, como é que você... Digno e Digno. respeitoso, porque ele, né, na verdade, colocava nos animais. Ele falava que o animal sim era alguém que poderia entendê-lo. Então ele se isolava porque ele saía buscando um homem que fosse E decente. provavelmente ele nunca encontrou. Provavelmente não. Porque na verdade a soberba dele foi maior. Porque ele se achava acima do bem e do mal. Então, no fundo, a minha mãe, ela também tinha uma característica, porque ela sempre se achava vítima, ela sempre se achava a injustiçada no mundo, mas ela não procurava entender as pessoas e o motivo pelos quais as pessoas a tratavam de X maneira, né? Tá, Porque eu sou... você sentia um pouco dessa soberba Eu nela, sinto... de vitimização e o Exatamente. mundo tá contra Eu acho que mim. a vitimização é uma soberba, porque, na minha opinião, né? Assim, leiga, não sou psicóloga. Mas assim, eu me tornei budista em 2008, o budismo de Nichiren Daishonin, onde a causa e o efeito são a causa e o efeito da sua vida, entendeu? Então, o que você faz, você recebe, e né, você sempre fazendo causas positivas, você recebe efeitos positivos. E de lá para cá, eu comecei a tentar entender um pouco mais essa atitude da minha mãe. Como o meu relacionamento com ela sempre foi uma coisa incrivelmente difícil, eu consegui trazê-la no último ano de vida dela um pouco mais para perto de mim e ela começou a praticar um pouco mais de budismo. E ela começou a entender que ela precisava reconhecer que ela era ela que atraía para ela os problemas e não as pessoas que causavam os problemas, né? Todos nós somos causadores dos nossos problemas, porque nós podemos evitar os problemas Somos responsáveis, pelas né? nossas próprias Que ela escolhas. provavelmente estava muito perdida, né? Interiormente, aquilo a gente até conversou um pouquinho Foi. antes. Então, eu imagino que essa necessidade dela de acumular seja uma forma de se proteger de dores internas, né? De vazios, de muitas coisas, né? Muito. A gente percebe em acumuladores, gente, pessoas que foram vítimas de abuso, pessoas que passaram por bullying, ou pessoas que em determinado momento se sentem realmente muito carentes, e esses objetos para elas, assim como a gente comentou, não são lixo, né? Não. Representam a vida delas, né? Essa doença geralmente aparece a partir dos 55 anos, 55, 60. Agora, eu já conheci pessoas de menos idade. Então, assim, eu acho que ainda precisa ser mais estudado, né? Questão de, por exemplo, foi feita uma pesquisa, 50% dessas pessoas tinham histórico de esquizofrenia ou psicose. As outras 50 não tinham. Quer dizer, ainda é uma, né, ainda é um ponto de interrogação. Que eu acho que está realmente muito ligado à necessidade de estar protegido, né? No momento em que você retira esses objetos, né? Você está retirando o que eu estou conseguindo preencher, né? Eu ainda acho que existe. Eu tô realmente querendo muito começar a escrever um livro a respeito disso e me aprofundar mais. Eu ainda acho que as pessoas que criam seus filhos em redoma, naquela superproteção, no momento em que essa redoma é quebrada, obrigatoriamente, porque essa pessoa tem que conviver com o mundo, talvez ela sinta uma situação desprotegida. E aí ela desencadeia, em função de um processo psicológico que ela já possui, desencadeia esse barril do Diógenes, Esse né? barril do Que é a Diógenes. redoma que ela traz com ela, né? Então, muitos gatos, muitos cachorros, muitos objetos. E aquilo realmente não são lixos, né? Eu participei de um programa onde, com o meu e-mail,
foi divulgado o meu e-mail, eu recebi muitas cartas de pessoas... Da Cláudia Tenório. Da Cláudia Tenório, é uma graça. Eu já fui várias vezes lá, uma fofa. Ela é demais. É demais. E a Cláudia fez uma matéria na minha casa, filmou, a casa estava em um estado de petição de miséria, né? Tinha até panetone de 10 anos atrás em cima do sofá da sala. Olha isso. Fazia umas coisas assim, ovo de Páscoa de 10 anos atrás em cima da mesinha do centro. Então, umas coisas bem assim... Isso é o de menos, né? Fora o lixo para uma pessoa que tinha um enfisema bravo. Você imagina, porque é claro que, né, tanto acúmulo traz falta de higiene. Essa falta de higiene para a saúde da pessoa é terrível. Então, até se dá, às vezes, 5 anos de vida, né? Pra quando a pessoa já está num estado muito, né, muito forte. Flávia, falando em gatilho... Né? Aquele que impulsiona a doença. O que, que você acha, você conhecendo a sua mãe, qual foi o gatilho? Você sentiu que teve alguma coisa que fez com que ela começasse esse processo? Bom, para mim está muito claro que ela sempre teve. Ela trouxe a bagagem da minha avó, que também adorava acumular coisas. Mas minha avó, ela não acumulava no lixo. Ela era limpa, a casa era impecável, a casa da minha avó. Ela tinha muitos objetos, mas eram objetos organizados, não era sujo. E a minha mãe, ela foi largando, era uma coisa inacreditável, assim. Quem entrou na casa chorou até, porque era uma coisa fora do normal. Eu acho que foi. A morte do meu pai trouxe para ela uma liberdade. Tipo, agora... eu posso fazer o que eu quiser, entendeu? Porque a casa agora é minha, eu posso fazer o que eu quiser. Só que tinha a filha, que não gostava nem um pouco disso. Então, existia um confronto, assim, diário, né? Para jogar tampa de caixa de pizza que ficava em cima da geladeira fora. Então, tinha 50 tampas de caixa de pizza em cima da geladeira. E era uma coisa que você fala, peraí, mas... entendeu? Pra que tanta garrafa vazia de refrigerante? Uhum. Não, porque um dia, que na verdade é a visão que eu estava falando um pouco com você, existe uma diferença entre acumular lixo e fazer coleção. Totalmente diferente, exatamente. Né? Que, aliás, é uma forma de ajudar. Você que tem um parente que tem esse problema, por exemplo, você pode tentar ajudá-lo, não tentando jogar fora o que você acha que é lixo e que para ele é uma obra de arte, pode virar uma flor, uma garrafa pet, uma madeira, pode virar uma coisa de entalhar, né? Um papel de presente, pode recortar e virar um forrinho de caixas. Então, tenta ver se você mesmo, aquele monte de tampinha de garrafa pode virar um quadrinho. Vamos organizar isso de forma que você veja o que está te protegendo está aqui, mas de uma forma bela, que as pessoas admirem e não contestem. Você não está jogando fora o que protege ela, você está ajudando de uma forma, né, com que o objeto continue ali, mas tenha algo de útil. Tinha uma utilidade, e ela se sinta ainda protegida, mas de uma forma mais bonita. Ou seja, se tiver lá no quadrinho, você pode passar um paninho e limpar. Não está no chão, então você pode passar um paninho e varrer, a casa fica limpa. E aí os objetos estão todos lá. Flávia, eu percebo nos acumuladores a necessidade de também, às vezes, comprar coisas para fazer, né, e deixar. Quer dizer, eu vou fazer um quadro e ouvindo um programa que usando tais, né, peças eu posso montar isso. E a pessoa não faz, vai deixando. Né? Existe também esse... Era o caso dela. Deixar para depois, né? A minha mãe, ela tinha aquelas bancas de ferramentas, ela tinha tudo que você possa imaginar, ela tinha de equipamento para, né, para fazer qualquer tipo de artesanato. Ela assistia os programas, ela comprava as revistas, ela adorava. E ela tinha o dom, de verdade. E, gente, a mãe dela era psicóloga e advogada. É, minha mãe era inteligentíssima também, não era uma pessoa desinformada, fazia plantão na OAB. Então ela tinha uma vida ativa? Ela tinha, mas ela foi debilitada pela doença. Ela foi, digamos, banida praticamente, porque minha mãe, ela se tornou a pessoa sem ar, né? Ela ficava, dava um desespero de ver. Tanto que ela faleceu no sofá da sala dela, segurando uma bombinha de ar. Né? Com 69 anos. Com 68 anos, 68 ainda. Anos. Eu tive que entrar na casa com bombeiro, porque, como eu disse, ela tinha mudado, falei anteriormente, ela mudou a fechadura e eu não conseguia
entrar na casa. Quer dizer, foi a vizinha, através da vizinhança, segurança que você da rua. Descobre que ela... Não, a vizinhança não sabia. Assim, a vizinha do lado via o lixo no quintal e tudo. E falava, nossa, mas... E até num dos depoimentos, a vizinha comentou, que foi engraçado até. Ela tirava, ela fez uma reforma na casa dela, e ela tirava, os tacos que ela tirava da casa dela e jogava numa caçamba, ela olhava no dia seguinte, estava no quintal da casa da minha mãe. Olha, quer dizer, ela já... Ah, não, mas esses tacos, eles são servir para fazer um quadro. Que, sabe uma coisa, né? Uh-huh. Que nunca, na verdade, ela que fazia. Que nunca. Nunca, sim. Nunca. Né? E, bom, então, nessas cartas que eu recebi de ajuda, eu achei coisas bastante interessantes. Pessoas muito irritadas. Uh-huh. Se eu demorasse por um dia, assim, para responder... A pessoa está num estado de desespero. Desespero, é. Porque assim, ela vê a pessoa morrendo. Sim. Uma delas, por exemplo, era casada e ela falou, ou o lixo ou eu dentro do quarto. Aí o marido olhou e falou, por enquanto eu vou precisar optar pelo lixo. Ele não consegue se desfazer. Ela saiu do quarto e ele trancou o quarto, ela não conseguia mais entrar. Uhum. E ela falou, eu tenho medo de abrir o quarto onde ele está morto lá dentro. Porque, né? E ela estava num grau de desespero. Aí eu comecei a conversar com ela, dei uma orientação, que de repente ela está agindo na briga. Uhum, e não na ajuda. E isso não adianta, não. Né? Quer dizer... Eu vi um programa dos acumuladores, do Discovery, que tinha... Eu vi vários, são muitos, fantásticos. Né? Mas não me chamou a atenção, que era um casal que ia casar e a moça precisava de uma casa para morar. E uma das casas estava cheia de lixo. E a mulher, a mãe dela, era muito rica. E aí eles foram a psicólogos, as pessoas foram ajudando para ver como que ia fazer. E eles foram devagarzinho. Então pegava um objeto, era engraçado que ela pegava um objeto como se fosse uma criança. Uhum. Ela olhava aquele objeto com carinho, com afeto, sabe? Eu vi um que ela perde o filho e aí começa esse processo, né? Isso foi o gatilho, então. Foi, né? O gatilho e aí no momento em que estão tirando, você vê o desespero dela, né? A histeria, como você bem disse, de... Porque aquilo representava muito, eu acho que para ela seria o próprio filho. Exato. Ali, sabe? Então, e no momento em que eles precisaram retirar as coisas do filho, aí foi terrível. Você quer saber, né, qual foi o gatilho? Uhum. A minha saída para casar. Tá, o gatilho, isso pode acontecer também. Explodiu aquela casa num lixo total. Porque, inclusive, o irmão dela fala, ele fala, você saiu. Então ela perdeu a criança dela. Aí ela substituiu, exatamente. Entendeu? Exatamente. Eu senti muito isso bem depois, né? Porque antes eu não enxergava, eu era cega. Antes, então, antes de ser budista, tudo era briga, né? Uhum. Com ela era briga e mãe. Eu você não conseguia entender, você achava que ela era simplesmente uma pessoa suja, que não... Não, eu achava, eu não sei, isso me agredia. Tá. Eu achava que era contra mim. Aham. Uhum. Ela tá fazendo isso para me irritar. Tá. Não tá fazendo nada. Ela faz isso de propósito, né? E assim, eu não tinha consciência de que isso era uma substituição, né? Uhum. A coisa era tão grave que teve um dia, dezembro de 2010, eu fui à casa dela e eu tinha um rapaz que trabalhava comigo, dirigindo o carro e tal. E aí ele ficou lá fora. Aí eu falei, olha, se porventura vai começar a chover e você tiver que entrar na casa, eu quero que você entre e cumprimente a minha mãe, como se nada tivesse acontecendo. Uhum. Não olhe para o lado, por favor. Não, tudo bem, Flávio, deve estar bagunça, eu entendo. Sim. E tal. E é dito e feito, foi um temporal, aí eu chamei para ele entrar, ela com muito má vontade, porque ela não queria. Daí ela conseguiu achar um banquinho de madeira de caixa mesmo. Sim. De papelão, assim, de caixa de madeira. Ela arrancou as coisas de cima, passou um paninho. Ele entrou, cumprimentou e sentou nesse banquinho, e olhando para o chão. Quando ela saiu para pegar alguma coisa, ele olhou para mim e ele falou, eu nunca vi isso na vida. Tá, ele olhava em volta e ele falou assim, eu nunca vi isso. E a percepção dela em relação a esse acúmulo provavelmente era de... Não, ela sabia que estava coisa errada. Ela sabia que tinha, né? Quando eu entrei, ela falou assim, olha, eu não quero briga, hein? Tá. Não vai falar nada, hein? Então, eu não vou falar nada. Eu só vou olhar e lamentar, falei para ela. Que realmente não tinha, né? Não tinha como. Ai, nossa, eu me segurava, sabe? Eu me segurava. Eu imagino. Porque era demais. Porque eu me propus até a limpar a casa. Uhum. A gente vai entrar no intervalinho e a gente já volta para conversar com a Flávia.